Dona Divina, de 61 anos, só veio hoje ao posto de vacinação garantir a dose contra a gripe. E só veio porque a irmã pediu. Não estava tá sabendo? Aí minha irmã que avisou, né? Ligou e cedo. Ela falou, divina, vai lá vacinar, está vacinando o portinho, que eu já tomei a minha. Pode ir, que agora que essa gripe, né? Está precisando de vacinar. O vazio na área destinada à vacinação contra a gripe mostra o quanto a procura está baixa. Aqui neste posto, em Anápolis, por exemplo, agora não tem ninguém. Os números trazem um alerta. Aqui na cidade, apenas 43,5% da população que faz parte dos grupos prioritários se vacinaram. Isso corresponde a mais ou menos 56 mil pessoas, de um total de 121 mil pessoas aptas a receber a dose desse imunizante, que protege contra vírus influenza A, H1N1, H3N2, influenza B, que circula em nosso meio e provoca aí quadros gripais. E para esses grupos em especial, quadros mais intensos, por isso eles são prioritários nesse momento. A campanha de vacinação contra a gripe começou em abril. Era para terminar no início do mês de junho. Mas, com a baixa adesão, o Ministério da Saúde decidiu prorrogar até a sexta-feira. Ainda assim, os números estão baixos. No Brasil, só 44% da população se vacinou. Em Goiás, 49%. Ou seja, bem longe da expectativa de 85%. A vacinação contra a gripe é muito importante e a deste ano já protege contra cepas diferentes. E a gente reforça a importância de aproveitar esse momento, os grupos prioritários irem até as unidades de saúde para que possam receber a dose anual, né? A vacina é anual a dose 2022 da vacina influenza. Lembrando que quem recebeu a dose esse ano, até o período de março, ela era relativa à dose do ano de 2021. A cepa é diferente. Então, nós temos aí a nova cepa que estava em circulação no mês de janeiro e fevereiro. Então, é necessário fazer a vacina esse ano novamente. Podem ser imunizados contra o vírus da influenza crianças de seis meses a cinco anos, idosos com mais de 60, grávidas, puérperas, profissionais da saúde e da educação, pessoas com comorbidades ou com deficiência permanente, entre outros. Mas não é só a campanha de vacinação contra a gripe que preocupa a saúde. O sarampo é outra doença perigosa que, depois de erradicada no país, passou a circular em alguns estados, justamente pela falta de vacinação. Em Anápolis, apenas 41,9% do público de seis meses a cinco anos se imunizaram. Nós tivemos um caso no ano de 2019, mas nós temos o aparecimento do sarampo em vários estados brasileiros e por isso essa estratégia de intensificação. Então, a campanha do sarampo, o objetivo dela é realmente intensificar e proteger aí a nossa população. Com a possibilidade do risco de reintrodução do sarampo em nosso meio. Além das crianças, podem-se vacinar contra o sarampo os trabalhadores da saúde e os adultos que nunca receberam uma dose contra a doença.